Salve, salve família de casa aí, ó. É só uma chamada, hein? Tô colando hoje pra São Paulo levar os artigos do De Casa, tão esperado aí, coleção do De Casa que a gente tá pra lançar. E vamos lançar dia 3 de março na CB Skate Shop, lá na Rua Augusta, 1936. E aí, vai colar eu, meu mano Nenando, meu mano Girafales, possivelmente o Tramontini e o Dudu. A gente vai fazer uma festa de lançamento aí da coleção e mais uma surpresa. Collab de shape aí, ó, De Casa e CB Gang. Então vai rolar festinha de comemoração, todo mundo convidado pra chegar junto. Vai rolar uns best trick no dia. E é isso. 3 de março, todo mundo convidado, hein, pra chegar junto com nós. Vamos que vamos, De Caçar. Família de casa, licença pra chegar a São Paulo, colei hoje de manhã aí, ó, pra fazer a exposição do novo vídeo da CB. Nós vai fazer uma premiere aí, ó, do novo vídeo da loja física Mixtape Augusta. Faz um mês mais ou menos que a gente produziu ele, foi só em São Paulo, em vários picos de rua de São Paulo, com toda a crew da CB. O vídeo tá muito da hora, logo mais vai pras ruas aí. É isso, fazer essa exposição. Vai ter De Casa pra Rua, sessão de skate pelas ruas. E vou passar lá na loja física, dar um salve também. É isso, vamos fazer acontecer. Mais um De Casa pra Rua. E é isso, aquele salve pra CB Skate Shop, CB Gang. Tamo junto, vamos que vamos, vamos pra rua. De casa, nós estamos fazendo um barato louco. E aí, boa pra nós, família. Chega. Falamos aqui na CB Skate Shop, loja física, ó. Fazer aquela visita. E falaram pra nós que vai chegar um presentinho, né? Pra família de casa, certo? Se liga, mano. Tá, pega, chegou o presente do meu diário. Ô, lugar, vamos ver o que tá tendo? Ó, as coisas melhorando, lacaizinho. Tem esse aqui na loja aqui, Caduzinho? Quanto que tá saindo esse aqui na promoção mesmo? A família que quiser adquirir aqui, ó. Esse modelo aqui, ó. Não, mas esse é exclusivo, esse aqui é só pro De Casa, né? Esse é com 9? É o mesmo modelo, só muda a cor. Tem um cupomzinho, dá pra usar um cupomzinho? Tem um cupomzinho De Casa, né, família? 12% agora, né? Aumentou, as coisas melhorou, era 10, agora é 12, porra. É isso, vamos mostrar o que tá tendo mais. Aí as coisas melhorando aí, ó, 747, meu mano Cavalari. E a coisa linda, Mike Dias, Cavalari, Denasso, De Jorge, todo mundo, né, mano? É a família. Ó, essa é da CB, né? CB Gang. Como que diz o girafa? É os dólares. Ó, isso é louco, hein? Caralho, mano. Dá até vontade de tomar uma já, né? Ideia do Mike, é o zero álcool. É do Mike zero álcool? É, zero álcool. Nossa, é verdade. E a coroninha? Essa aí já tem o álcool, pai. Temos todos, né, mano? Classic. SP Dreams, né? Atendo. Os meipinhos chegando como? Isso aqui os primeiros, aqueles brancão lá, mano. São vários máquinas lá, com consequência do que você acha, né, mano? Você vai ter que ter um pouco de tempo. Piquezinho, né? É isso, né, família? Aí, ó. Só chegar com cupomzinho de casa, 12%. Já adquire tudo o que precisa. É isso. Acho que agora ir pra rua, né? Manobrar um pouquinho, filmar um pouquinho, viver um pouquinho, pegar um sol. Tá em casa, porra. Vai pra rua. Skateboard. Salve De Casa, casa. Salve, salve família! Então, estamos aí na CB Skate Shop, a melhor skate shop do Brasil. Para você que quer adquirir seus produtos no melhor preço, qualidade e na melhor atendimento, cola na CB Skate Shop mais perto de você aí, certo? Para você que é de São Paulo, família, cola na Rua Augusta 1936. Para você que é de Fortal, cola no Shopping Aldeota, certo? Tem a loja online também, a loja entrega para todo o Brasil.
Não perde tempo, usa o cupom de casa 12 para ganhar 12% de desconto e pagando no Pix mais 5% off, certo? Não perde tempo, família. É nós, estamos junto. Pega seus kits e vai pra sessão. Valeu. De casa. Bom day day. Bom day day. Já acertando agora, né? Dá um bom dia aqui, que você não deu bom dia ainda, bom dia, mano. Bom dia de casa, Day Day Life. Day Day Life. Não, peça russa, né? De prima, então. Ai! Ó, e o grafe aqui, ó. Logo do meu tatuador preferido. Ai, Gabriel, seu monstro. Vou ver se eu trombo ele hoje, Gabriel, tá ligado? É aquele pilar que faz a tatu, tá ligado? Ah, pode crer. O mãozinho, ele colou lá no CB, lá com nós, pô. É, ele ali, cara. Ô, vi umas tintas ali, mano. Mó da hora, meu mano. Obrigado, mano. Valeu, toda a coisa. Day Day Life. A noite tá diferente, a noite tá destacadão, né? A noite, aí de manhã fica, tipo, a cromo, né, pai? Tá boa, né? Fala assim, eu tô fazendo nada, vou dar um cochilo. Ah, mano, tá ligado, tá né, família? Só um dragão. Ai, ok! Caralho, aquele lá foi mais nada. Toma! Toma, cego! Caralho, tá mexendo! Só no passinho! Ei, ei! Essas coisas assim. Nossa, muito fácil, voltar. Ficar andando na cantoneira. Porra. Tô usando. Bonito. Aquele jeito, né? Obrigado. Lindo que o outro. Pode falar na cara agora, tá? Ah, falei pra ele, mó da hora, mano. A borda de concreto, a borda de concreto cabreira. Caralho, nossa, muito ruim. Rua. Ha, re, ri, ro, rua. Tá louco, mano. Em viagem, mano. Caralho, nossa viagem. Caralho. Já, já! Vou brincar! Caralho! Vamos ver, Jefinho. O bagulho ficou mó bonito, mano. Deixa eu ver. MC desse. Se liga. Tem flags. Olha isso, mano. Nice. Deu um high five no chão ainda. Segue o day.
Oferecimento, Camelin, leva você para outro lugar. Salve de casa! Salve de casa! Salve de casa! Tava no árvore? Salve de casa, Meretriz, São Paulo! Dale, filho, Balneário Camboriú, tamo junto! Salve de casa. Agora bomba! A bomba! A bomba! Mais um pinga, hein? Pinga mesmo! O pinga ama isso, tá ligado? Se puder, o pinga pro resto da vida. Certeza. Nossa, até fugiu. Nossa, mas não tem problema, mano. O dia que eu fui na de casa, participei do vídeo, eu acordei lá em BC, na casa dos moleques, com esse vai cara. Vai tá apanhando! Esse cara já pega o depoimento do pinga aqui, ó. Aí ele virou e Bebel, pega o depoimento dele.
pai apanhou pra deixar a câmera. Eu falei assim, zoando, não, vou pra rua já, vou ficar pronto. Aí, mano, vou pro quarto, dá 5 minutos, esse cara vem, tipo, todo pronto de calça, com a câmera na mão e fala assim, Leiro, vamos pra rua, caralho? Não, mas é mais estranho, rua? Mano, os caras acham que eles estão de férias lá em BC, tá ligado? Eu entendo. Eu acho que é isso, sabe que tá lá em BC é de férias, mano. É de férias pra rua aqui, ó. Né? De férias lá pra rua. De casa pra, pro mundo. Um dia que dormir aí, você já cria uma conexão com o shape, né? Com... Já nasce o skate, já acorda o skate, já. Você já cria uma conexão com a... Come o skate, nasce o skate, os caras tá chapando. Tá com a madeira, né, mano? Vixe, madeira! Eu não estou girando! Não estou nessa! O que eu quero? Heineken! O que eu quero? Achei pra Heineken! Alô! Vendê! Olha o shape! Olha o shape da Heineken! Aí, olha o shape da Heineken! Mentira, pai! Chegou aqui nesse tempo e você